Opa! Bom dia, meu povo! Bom dia, meus amigos! Bom dia, minhas amigas! Inscritos e visitantes aí no canal! Bom dia, porque são exatamente 6 horas e 45 minutos. Dependendo da hora que você estiver assistindo esse vídeo. Bom dia, boa tarde ou boa noite! Epa! Aí, pessoal, pacata cidade de São Sebastião da Grama. Tá vendo aí? São Sebastião da Grama, nossa pequena cidade aqui. Cidade do café. Das torrefações de café, né? É. Uma cidadezinha muito gostosa, tá bom, gente? Cidade alegre, hospitaleira. Cidade da mulher bonita. E do homem trabalhador também. Ok, meu povo, nós estamos indo aqui direcionado a São José do Rio Pardo, bem próximo aqui, 20 quilômetros, falta para São José do Rio Pardo, para a gente fazer um carregamento de farelo de arroz, tá joia? E eu tô fazendo esse vídeo aqui mostrando para vocês essa beleza dessa região. Nós já temos vídeo aqui lá do início do canal. Temos vídeo, né? Alguns vídeos aí, poucos. Então estamos fazendo novamente. Ok? Eu tô fazendo esse vídeo aqui porque nós temos dois vídeos, um lá no início do canal, a gente mostra a estrada bastante precária daqui de São José, de São Sebastião da Grama até São José. Temos um outro vídeo futuro que ela estava em obras, né? Até com pare e siga, tudo estava em obras. Cheguei pela dimensão da obra, eu cheguei até a pensar que pudesse surgir algum pedágio. E hoje nós vamos ver como que está, deve ter terminado essas obras, né? Como que está essas obras aqui já, agora, até para as bandas de São José por ali, tá bom? Aqui, a gente pegando a direita, aqui onde é que a gente está, a gente vai direto a São José do Rio Pardo, tá? Contornando e pegando a esquerda, a gente vai sentido São João da Boa Vista. A gente vai sentido a São João, olha lá, São João da Boa Vista, São Sebastião da Grama, São José do Rio Pardo e Casa Branca à direita. Opa! Vamos ver a obra. Ah, a obra tá. Você sabe que não terminou tudo até hoje. Aí, mas obra é, tem cone, tem estaca aí no acostamento. Bom, pelo menos já acabou a trepidação aqui, né? Acabou a trepidação aqui. E essas taquinhas provavelmente eles vão passar uma capa asfáltica no acostamento também. Faz tempo essa obra que tá rodando, hein? Nossa, eu cheguei a pensar que era coisa política lá. Nossa, bem antes da política. Nem lembro quando foi que fiz a vídeo aqui. O filme é bom, hein? Então, essa é a estrada que vai pra São José do Rio Pardo, tá bom, pessoal? Pelo menos ficou boa, né? Da trepidação. Mas continua estreita, que eu acho que já que tá fazendo acostamento aí, poderia fazer uma capinha um pouquinho mais larga, né? Aí sim, se aumentar as mãos 50 centímetros cada lado, ficaria bom. É, mas 50 centímetros cada lado na extensão toda aumenta um trecho bom, né, gente? Mas tá bom. Já melhorou muito já, viu? Melhorou muito porque muitos lugares não tinha acostamento. E agora pelo menos tá tendo, né? Tiraram barranco, tudo, né? Eles estão prevendo a terceira faixa nessa subida aqui. Com certeza vai fazer. Ah, estão em obras mesmo ainda.
Vamos ver lá dentro de São José, né, pessoal? Dentro de São José, como que tá as obras lá, porque lá também tava. Tava em obras mesmo a última vez que nós viemos, hein? E hoje nós vamos fazer um outro vídeo lá dentro de São José do Rio Pardo. Ah, aqui já tá. Aí que beleza. Terceira faixa ali, que bom, nossa. Tá subindo, tem a terceira faixa agora, hein? Não tá pronta ainda, não tá sinalizada, hein? Sinalização horizontal ainda tá deficiente. Porém, olha só que beleza. Porém, já está 90% das obras adiantadas. Muito bem. Muitas curvas, mas valeu a pena, hein, pessoal. Valeu a pena. É, deu um pouquinho de transtorno aí, mas como diz o ditado, né? Opa! Acabou o encostamentinho. Como diz o ditado, não se faz omelete sem quebrar os ovos. Então, tem que ser por aí, né? Muito bem, então. É isso aí, gente. Gostaria muito de agradecer você, tá bom? Que veio comigo nesse vídeo aí. Gostaria muito de pedir que você volte sempre, tá? Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Compartilhe meus vídeos. Ative o sino para receber minhas notificações. E não esqueça de deixar o seu like. Tá joia? Não esqueça de deixar o seu like. Eu espero que nesse ano de 2019, que se aproxima aí, ó, nós iremos estar muito juntos, tá bom, pessoal? Muito. Iremos estar em várias oportunidades juntos. E espero contar com a presença de vocês, tá? Sempre, sempre aí no canal. Como eu sempre digo, a cabine é pequena, porém é acolhedora. Tá joia? Como dizia um amigo meu, aonde que esse cara ultrapassa a moto? E o cara da moto também, porque não dá uma saidinha no acostamento tão bom do jeito, né? Tá vendo que o cara, se eu tivesse de moto, gente, não é certo. Ele tá ali, tá na dele. Só que ele não tá 80 por hora aí, 60 por hora. Tá, já que ele tá na dele, aqui não podemos passar. Já que ele tá na dele, ele vai ali. Agora, já que ele quer andar menos da velocidade, então eu, na dele, eu saía fora um pouquinho, tá? Ah, 60 por hora, não sabe, um piso dessa aqui. Se eu quero andar 60 por hora, então eu dou caminho. Principalmente no acostamento tão bom do jeito que tá aqui, tal qual a pista, né? É isso aí então, viu? Tudo de bom, de belo pra vocês. Que nesse ano você seja um ano feliz em sua vida. Você seja muito feliz nesse ano de 2019. Tá joia? E nós estamos aí, forte e firme, tá? Então conto sempre com a presença de vocês. Como eu tava dizendo, a cabine é pobre, mas é acolhedora. É pequena, mas é acolhedora. Então chega aqui. Vou usar de novo as palavras do marinheiro da estrada, meu amigo. Sente, passa o cinto. Ele ainda fala, ó, coloca o pé no painel. E vamos alegre e satisfeito passear comigo. Gente, tudo de bom, tudo de belo. Um forte abraço. Que Deus abençoe. E o meu desejo é que o dia que você estiver assistindo esse vídeo seja um dia abençoado em sua vida. Até o próximo vídeo. Pessoal.